Ah, sei. Já, minha moto tá morrendo pra caralho. Ela tá morrendo, ó. Vai pra frente! Vamos por aqui, né, viado? O Breno, olha, subiu por aqui. O jogo foi por dentro? Eu vou por fora, se cair dentro não vai ter não. Não tem como ir por fora. Vai igual a lagartixa. débil mental, retardado. Hã? Eu não te acompanhei. Ô, tirei tudo essa madeirada que tem. Ih, olha lá, olha. O melhor da trilha. Vai foder com o cara. Vai
Léo! Vai, Léo! Olá! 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 Deu um pulo na curva, viu? Ele dá só alavanco? Oi! Filmei! Puta, pior que eu não olhei essa pula, Ele viu? não filmou, ele tava ajudando o Diogo. Fila da puta. Nossa, a hora que Tá pegou, piscando a tava luz? indo lá, Tá piscando? Então filma. Pegaram mais embora, eu fiquei com medo, eu tô no meio dessa árvore. O meu deu uma... Nossa, eu gelei, Biel. Vi o Diogo aqui e falei, fodeu, agora não vou largar e vim por aqui. Não, eu vim por aqui também, por onde você veio? Não, eu tava pro lado de lá, Mas vocês é. alinharam lá, A hora né? que pegou naquele cepo lá, eu dei um pulo e vim parar aqui em cima. Falei, A caralho. minha bateu e tortou a maneta, a ponta do maneta, assim. Ela travou, ficou meio arrancada.